Best moments of our Sunday at Lagoa Rodrigo de Freitas. Seja bem-vindo à Lagoa. 1. Messing around with the yogis. Eu não posso falar pra galera da yoga bater palma com a gente. Eles estão concentrados. Mas no coração tá todo mundo assim, ó. Inferno! 2. Lots of cute doggies. 3. Heitor's birthday. Primeiro aniversário do Heitor, uma salva de palmas! Heitor, por favor, comparecer ao palco. Coitado, Heitor, só queria a sua neca. For Faye fell to the ground for the 7th time. O bom de tocar no gramado é isso, que cai num dono. That's all, folks. See you at the next gig.